ali atrás ainda. I need a weapon. I need a weapon. Oi, pra caralho, velho. Vai, gente. Acho que não tá contando os caras na tela aqui. Não tá contando aqui, velho. Ah, só tem dois. Zero. Agora... A gente não conta no mapa? Qual foi, pô? Meu bichão pra cima de tudo, parceiro. Ó. Ó. Olha como é o bichão do pai. Frenético. Poxa, que é bot, não é bot. Mentira que tinha cara ali no carro, velho. Não tem como não. Ele já desistiu já da vida, ó. Não.
entendi, né? Ele ficou luteando o bagulho dele ali. Opa! Para aqui na frente. Acabou de cair de paraquedas, nem me ouviu. Filha da mamãe. Poxa, eu estava trocando aqui porque esse cara não foi direto. E aí, dá de fazer recorde nessa partida, galera. 16 kills, mano. Bora atrás do recorde. São amigos. Vocês querem um bait do bot? Não caiu. Watch out! Só olhar aqui. Amor de perder Deus. Nossa, bizarro. Mano, o que que foi isso, galera? Mano do céu, o que que foi isso, galera? Alguém me explica aí? Ah, não, cara. Vamos ver se tem mais gente deles aqui. Caraca, que prefire de HE, velho. O primeiro que eu derrubei contou agora. Mano, que prefirezinho de HE lindo, mano. Top, mano, top demais. É o que voa aqui melhor, né? Só caçando ele, velho. Se eu pegar o telhado ali, tá lindo, mano, pra dar spray neles. Achei um. Tem outro aqui embaixo. Cadê o cara aqui? Olha o cara aqui. Vale a pena não isso aqui, velho. É, dois me marcando. Vou pegar C, faço melhor, né? Olha outro bem ali, ó. Aqui é dois. Eita, pô, aconteceu?
Acabou a alegria do meu bichinho, velho. Bem para tá ligado. O cara ignorou o outro aqui, nem atirou, né, velho? Vários lendários alienígenas. Ixi, Maria, sempre não fechou pra mim, rapaziada. Agora eu choro. Doideira essa partida, velho. Tô invisível. Tô invisível. Caraca, mano. Já deu bom, não sei como. Só o último guerreiro. Olha, descobriu onde tá espertinha. Por aqui, vou por aqui. Acho que eu vejo bem ali, né, que ele tava aí? Ele tava aqui sim, velho. Pare! Let's go, bebê! Só quem gostou, metralha no like e digita GG, galera. Vários alienígenas nessa partida aqui. 28 abates, 4.248 dano, 28.5 segundos de partida sem pontuação e Scarelli de arma principal, galera. Top! Our memories.